deputado Tiririca do PR. Senhor presidente, pelo meu país, meu voto é sim. Tiririca, PR de São Paulo, votou sim. 197 votos. Deputado Valmir Pracidelli do PT. Em nome dos direitos da população LGBT, do povo negro exterminado nas periferias, dos trabalhadores da cultura, dos sem teto, dos sem terra, eu voto não ao golpe e durmo com essa, canalhas! Deputado João Willis do PSOL do Rio de Janeiro votou não, totalizando 78 votos. Aqui no canal tem vídeos toda semana. Grande abraço, até o próximo vídeo. Bullseye.